Trazer o bem-estar da natureza para sua casa é fácil com a ajuda da Garden Brasil. Aqui você encontra produtos e profissionais que vão deixar seu jardim do jeito que você sempre sonhou. Os prazeres da jardinagem são tantos quanto a extensa variedade de plantas e flores, que com um pouco de carinho e manutenção contínua, transformam qualquer pedaço de terra num jardim encantado. A Garden Brasil ajuda você a escolher os melhores itens para compor esse espaço. Uma floricultura com um novo conceito em plantas, gramas, vasos e acessórios de todos os tipos. O grupo Garden Brasil conta com 3 lojas, uma em Araraquara, outra em São Carlos e também a Pronta Flora Garden Center em Cravinhos. Aqui na Garden Brasil você também encontra lindos arranjos prontos para presentear ou mesmo decorar seus ambientes. Então anote esta dica, Garden Brasil, tudo para o seu jardim. Venha fazer uma visita.